Salve, salve, galera. Vou mostrar aqui o treino da galera do motocross aqui em Crateús. Fica próximo ao radar, ali perto da beira da pista. Chegou no radar, entra à direita. É lá, galera. Vou soltar o vídeo aqui, deixar o pau quebrar pra vocês verem. E é isso aí, galera. Valeu, falou, fui, curtam o vídeo.